Salve rapaziada, pra quem não sabe, eu sou o Xande, mano, trazendo um vídeo aqui pra vocês, galera, apresentando os 3 melhores servidores de Skywars, Bed Wars, Minecraft, Pirata Original. Então, logo de início, galera, já deixa o likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque aqui no nosso canal, né, a gente posta vídeo todos os dias às 15 horas. Então, se vocês puderem passar aqui no canal e dar aquele apoio pra nós, tamo junto. Se você curtiu o conteúdo também, galera, comentem também embaixo, rapaziada, tá? E comentem servidores, né, que vocês, tipo, ah, faltou esse servidor aqui, esse vlog aqui é muito bom, Xande. Comenta sobre esse servidor. Você, por exemplo, Xande, eu quero vídeos você divulgando outro tipo de servidor, servidor de HG, por exemplo. E vamos lá, comenta aí e tamo junto. Lembrando que eu não estou sendo pago para fazer esse vídeo, tô fazendo por conta própria. E vamos aqui expressar nossa opinião, servidores de Skywars e Bed Wars aqui brasileiros, tá? Então é nóis, rapaziada. Tamo junto e bora pro vídeo. E pelos servidores estão aí na descrição. É nóis! Rapaziada, o primeiro servidor da lista aqui é o Mush MC. Pra quem não conhece esse servidor, pra mim, na minha opinião, é o melhor servidor de Skywars e Bed Wars da atualidade no Brasil. Por quê, galera? Porque aqui você não vai sofrer com lag, você não vai sofrer com pay to win, o hack que é raro e o servidor é cheio, tá, rapaziada? O servidor pega aí na média de 1.500 jogadores, tá? 1.700 em horário de pico. Então, o servidor é muito top e eu aconselho muito vocês entrarem aqui, tá? Então, vamos lá, rapaziada. Sinceramente, esse servidor é muito top. Então, olha só, além de tudo que ele tem, tipo o HG, duels, PVP, debridge, CTF, que é Capture the Flag, Party, ele tem o Skywars e o Bed Wars. Vamos testar o Skywars primeiro, porque, né, o Skywars ele é bem rapidinho. E só vamos mostrar pra vocês aqui um grande exemplo, tá? Lembrando que no meio da gameplay aqui vai dar umas batidinhas no meu mouse assim, ó. Tá vendo? Deu pra escutar? Vai dar umas batidinhas por causa que eu tenho que colocar um braço articulado aqui no nosso microfone, tá? Então é isso, rapaziadinha. Só pra rapaziada, mano. Aqui, ó, o Miguel pedindo print, velho. Vem, Miguel. Vai, tira rápido, vai. Senão vai acabar o tempo. Ah, mano, você não tirou NA, velho. Vamos lá, rapaziada. Me perdoe aí pela gameplay, pelos sons aí que vai dar de mouse, qualquer coisa, vocês só abaixem aí, tá? O volume. E tamo junto, velho. Vamos jogar aqui pra mostrar pra vocês que o servidor, ele é realmente muito bom, tá? Então, eu não sou bom de Skywars, só pra avisar. Mas a gente vai mostrar aqui mais ou menos como é que é a gameplay nesse servidor, tá? Lembrando que eu também não tô com a intenção de ganhar essa partida. Então, né, me perdoem de verdade. Mas vamos aqui então. Ó, esse mid aqui já foi pego, mano. Esse que é o problema, velho. Ó, esse cara aqui. Moscou tomou, hein? Moscou tomou. Beleza. Esse cara aqui, ele tá com uma poção aqui também. Toma. Tá? Já acertou ele primeiro. Deve ter alguns dos caras aqui atrás. É, tem uns caras que tá tentando focar a gente aqui já, mano. Só que a gente pelo menos deu uma melhorada nos nossos itens aqui. É. Tá bom, beleza, rapaziada. Acho que aqui a gente, mano, tem até com uma chance de ganhar, mano. Tá ligado? Eu acho que não tá tão difícil assim quanto eu achei que ia ser, mano. É o seguinte, mano. Vou cantar essa espada aqui, mano. Vou cantar essa espada aqui, porque senão, mano, ferrou pra nós, tá ligado? Fechou, mano. Fechou, velho. Ó, vamos tentar getar essa kill aqui, mano. Essa kill aqui vai ser muito importante nessa partida. Ué, ele caiu, mano. Sério? Ah, não, ele tá ali ainda, ó. Os dois. Falou. Tem esse aqui também. Nossa, não morreu, velho. Sério? Ferrou, mano. Ferrou, ferrou. Ferrou real. Deixa aquele cara pegar aqui. Mano, eles tão fazendo time, velho. Não é possível, mano. Ah, tá. Que susto. Peça aqui, e vamos chegar aqui pelas costas, mano. Nossa, tá com enderpeel, mano. F. Nossa, como é que ganhou da gente, mano? Mas GG, rapaziada. Fizemos 3 kills. Então, vamos pra próxima parte. Mano, o resto das pessoas ficou só olhando o tempo inteiro da partida. Nossa, mano, o cara fez até plaquinha pra gente. Mas, rapaziada, esse é o Skywars. Vamos dar uma olhada no Bed Wars agora. E eu vou só mostrar um pouquinho da gameplay, tá? Então, só bora pra mostrar pra vocês que não tem lag, tá? Então, rapaziada, tamo aqui, né? Olha só o Bed Warzinho. Olha só quem chegou com nós aqui, mano. Gustatec, mano. Não sei o que ele tá tentando apontar pra gente, mas beleza. Mas só pra mostrar pra vocês, olha. Ele falou assim: relaxa, eu defendo, mano. Tô com dó dele, velho. Tô com dó porque eu vou ter que sair no meio da partida, mano. Eu só vim aqui pra mostrar pra vocês um pouco do servidor, tá ligado? Então é isso, rapaziadinha.
Mano, vamos fazer o seguinte, velho. Esse cara. Oxi! Tá bom. Tá bom. Terminei um boost aqui, mano. Vamos tentar despistar esse cara aqui. Fechou. Só pra mostrar pra vocês que, tipo, o Bad Wars é muito bom mesmo, tá, rapaziada? Então, né, quebramos a cama aqui e ajudamos o nosso amigão, né, mano? Ajudamos o nosso amigão aí, né, que tá aqui na partida, ele vai ter que ficar solo, tá ligado? Então, foi muito bom a gente ter eliminado eles, a cama deles logo no início da partida, mano. Caraca, mano, olha o cara fazendo a torre ali, mano. E o Gustatec morreu, mano, o Gustatec morreu. Eu vou ter que fazer uma coisa bem diferente aqui, mano, pra ganhar desses caras, velho. Eu tenho que. Mano, bode fogo aqui não adianta. Rapaziada, uma dica que eu dou pra vocês: no Bad Wars desses caras, não usa bode fogo, tá ligado? Isso às vezes pode te causar a perda do time, né? A perda da cama. Bode fogo não é uma parada boa aqui no Mush. Tá, aquele cara ali, mano, tá se amostrando, né, velho? Não é possível, mano. Pô, tá de sacanagem, mano. Mano, o cara tava usando hack na nossa partida e foi banido, velho. Porque esse snipe é muito boa, mano. Vai logo, mano. Vai logo. Vem, vem. Ah, mano. Esse cara demora demais, velho. Que cara chato, mano. Quem mata, me mata agora, velho. Oxi. Ai, que cara chato, velho. Na moral, velho. Dá nem graça de jogar, mano. Ele achou que eu ia parar aqui, né, mano? Ele achou. Mano, esse cara é muito chato, velho. Nossa, se eu tivesse um hack aqui agora, ele tava muito ferrado na minha mão. Toma. Toma. Pra deixar de ser trouxa, mano. Pra deixar de ser trouxa. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto. É isso que eu queria mostrar pra vocês. Né, que o servidor é top demais. E vocês podem fazer muitas kills nele. E é isso, rapaziada. Vamos pro próximo servidor dessa lista aqui. Que não quer dizer que um é melhor que o outro. Mas na minha opinião, o Mush é o melhor de todos, tá? Então vamos pro próximo servidor aí, rapaziada. Rapaziada, o segundo servidor aqui então é o Red Dark. Cara, esse servidor eu não jogo muito nele porque não curto muito o estilo do Skywars dele, tá? Mas tirando isso, mano, o servidor é top, tá ligado? Estamos aqui com outra conta porque a minha eu esqueci. Acho que alguém hackeou a minha conta aqui. Não hackeou, tipo, descobriu minha senha, tá ligado? Porque minha senha era muito fácil. Mas tudo bem, vamos aqui então. É, verificar aqui, ó, Skywars, o Bad Wars. Vamos jogar uma partidinha de Skywars, né? De lei, pra gente ver como é que funciona. Então vocês vêm aqui pelo lobby, vai aqui pra frente, modo solo, rapaziadinha. Então clica aqui, por exemplo. Já era, mano, você tá na partida. Então vamos tentar ganhar isso aqui, mano, na moral. Vamos tentar ganhar isso aqui, na moral. Vamos dar o melhor aqui, mano, porque aqui é Xandão, mano. Vamos beber até uma água, ó. Se hidratem, rapaziada, é muito importante. Então vamos que vamos, rapaziada. Já vai começar a partida. E vamos ver se a gente consegue ganhar. Mano, eu acho que não vou ganhar por causa que, sei lá, mano, eu tô sem aquecer, eu tô sem nada, mano. Mas fechou, velho. Vamos aqui, ó, jogar. Acho que só são dois baús, tá? Style Red Sky aqui, como vocês podem ver os itens, mano. Então, ó, esse cara aqui vai chegar na gente ali primeiro que nós, tá ligado? E tem o kitzinho. Então vamos nessa, calma. Vamos dar o build do Leblebe aqui. Ele tá achando o quê? Não sei o que ele tá achando aqui, mas beleza. Tá, vou deixar ele ali, mano. Porque, sei lá, mano, não preciso matar ele aqui, tá ligado? Tô de boa, mano. Vamos esperar aquela treta ali acontecer. Aquele cara ali tá saindo vazado por quê, mano? Será que ele tá com os itens do meio? Porque se ele tiver, é meu. Não tá com os itens do meio. Eu pensava que ele tava. Mano, nossa velocidade vai acabar, mano. Esse que é o problema, mano. Eu precisava da velocidade pra tentar arranjar alguma kill ali, mano. Mas beleza, a gente conseguiu arranjar uma ali. Aquele cara deve estar meio molado. Mas ele tá corrigem, mano. Ele tá corrigem, velho. F, mano. F, Xandão. Mano, esse cara tá vendo a gente, mano? Não é possível. Como é que ele me viu, mano? Oxi. Ah, não me viu não, mano. Ainda. Me conheceu agora. Me conheceu agora. Super Xandão. Tá, aquele cara vai ficar por ali atrás. Fechou mesmo. Não vou tentar bater ele ali. Nossa, mas esse cara aqui tá forte, hein, mano. Caraca, mano. E ele tá com speed, mano. Speed é uma parada que é trágica.
Deu, mano, rapaziada. Não deu pra fazer o que eu queria, mano. Olha só o que eu fiz, mano. Eu fiz uma escadinha aqui, agora não vai dar pra mostrar. Eu fiz uma escadinha em vez de matar ele, velho. Eu poderia ter trapado ele, mas eu fiz errado. Mas, rapaziada, deu pra ter uma noção de como é o Skywars dos caras, né, mano? Skywars dos caras é da hora. Agora, mano, vamos ver um Bad Warzinho. Vamos ver se o Bad Wars tá cheio, velho. Porque a gente tá gravando esse vídeo, cara. São exatas aí 10... Não, exatas não, né? 11h39. Mas vamos aqui, cara. Eu acho que o solo não vai ter gente, mano, se pá. Mas, rapaziada, quando eu voltar aqui, a partir que tiver, eu vou mostrar pra vocês aí. Então, fiquem atentos. Rapaziada, então, tamo aqui no Bad Wars dos caras, tá ligado? Vamos ver aqui como é que funciona as paradas, né? Se é lagado ou se não. A gente mostra tudo ao vivo, mano, pra não ter problema depois, tá ligado? Então, vamos ver aqui, rapaziadinha. Ó, vamos pegar aqui os 8 famosos ferros pra gente fazer o... Famosa também, mano, será que eu vou direto pro Dima? Eu vou direto pro Dima, rapaziada. Daí fica mais fácil pro meu coleguinha, tá ligado? O coleguinha já tá indo lá mesmo. Mano, eu não conheço o mapa daqui, então, né? Se eu errar alguma coisa, provavelmente vai ser por causa do mapa. Não conheço, conheço nada daqui. Mas é isso, deu de boa pra gente chegar, mano. Nossa, já perdemos a cama, daí foi uma beleza. Mas, mano, eu não vi dificuldade pra fazer ponte, tá ligado? Eu achei bem fácil, na real. E parece que meu amigão, ele morreu, mano. Ou não, o Luiz BR Game tá vivo ainda, mano. Tá vivo, mano, não sei o que ele foi fazer ali. Mas vamos ver se o boost da TNT funciona aqui, mano. Será que funciona? Porque se funcionar, mano, vai conseguir fazer uma jogada muito boa. É, mano, parece que nosso amiguinho morreu, velho. Nosso amiguinho foi de base, mano. Cê é louco. Ó, chegou esse cara aqui. Tá de boa. Ó. De boa, mano, de boa, de boa, de boa. Nunca reclamei. Oh. Mano, esse cara tá vindo no sangue, velho. Ele fez erradíssimo, mano. Não devia ter feito isso. Morreu por... nada. Mas é isso, rapaziada. Tamo kit aqui já, mano. Vou deixar essas ilhas aqui pros caras. Porque, né, eliminamos o verde. O vermelho venceu do verde. Mas é isso, rapaziadinha. Vamos agora pro próximo servidor. Curtiram esse servidor aí? Curtiram os servidores que estão até agora, mano? Então, velho, se você tá assistindo aqui, cara, não deixa de... Mano, se tu esquecer de deixar o like, eu vou ficar muito triste, cara. Deixa muito like aí embaixo. E vamos aí rumo aos 30 mil inscritos, tá, rapaziada? Então, só bora, mano. Rapaziada, o nosso último servidor de hoje é o Rede Legit, rapaziada. Esse servidor aqui, ele é top. Mas, na minha opinião, ele fica em último na lista. Porque, por mais que seja Rede Legit, tem muitos hacks. Pelo que a galera me fala, pela galera que joga aqui, tá ligado? Eu acho que, mano, o Skywars tá aberto, mano, será? Eu não sei se o Skywars tá aberto. É, o Skywars tá aberto, tanto que tem muita gente aqui, velho. Tá, vamos dar uma jogada no Skywars então. Vamos dar uma olhada pra ver se é realmente o que falam, se é realmente bom mesmo. Olha, aqui tá invisível, não é textura, tá? É porque realmente é bloco invisível que eles utilizam. E é isso, mano. Nossa, agora que eu vi que a webcam deu uma meia, né? Foi um pouquinho pra cima. Mas de boa, rapaziada. Vamos ver como é que vai ser, mano. Rapaziada, quando iniciar a partida eu volto com vocês, tranquilo? Então é nóis, mano. Rapaziada, começou a partida então, mano. Nossa, eu nem tinha visto na real. Mas beleza, eu acho que... sei lá onde é que tá o último baú daqui. Tô meio cegueta hoje. Cegueta não, sei lá. Nem sei mais o que eu tô falando, mano. Sei que a gente veio com uns itens ruins aqui, mano. E é, cara, tem mais algum baú, mano. Nossa, onde é que fica, mano? Caraca, eu não sei onde é que fica esse baú, mano. Esse baúzinho... achei, mano. Nossa, eu sou muito cego, velho. E o cego main e o front main up. Ó, aquele cara ali tá meio na boa ali, né? Já dá umas petelecadas. Aí não vai fazer o quê, mano? Vai ir no sangue, né, velho? Mano, sabia que esse cara ia fazer isso, mas, né? Não vai pedir de eu chegar aqui. Então, nossa, os caras que... mano, um cara veio aqui e já pegou, mano. Como que isso aconteceu, mano? O mesmo cara pegou esse... oxi, será que tem alguém cheatado na partida, mano? Já? Timão entrou, já tem cara cheatado, mano? Mas tá, velho. Eu acho que não, acho que... sei lá, se excedeu o tempo. Vou ficar bem aqui, ó. Nossa, ele dropou a espada, mano. F, mano. F. F to respect, mano. O cara dropou a espada ao vivo, mano. Mas, rapaziada, eu vou finalizar aqui finalizar essa partida fazendo a famosa, né, mano? Pra vocês verem, mano, que a ponte não buga e etc. O servidor é bem bom mesmo.
Xande, por que você não colocou a Redsky nesse vídeo? Cara, porque a Redsky ainda tem umas coisas a melhorar, tá ligado? Na minha opinião, tem outros servidores melhores. Tá, mano, eu vou morrer? Eu vou, mano, mas primeiramente... quero conhecer aqui um pouquinho o mapa, né? Nossa, mano, olha onde que eu parei, mano. Só tem eu, aquele cara ali. Oxi! Ele acertou, hein? Ele acertou. Ali, ele, ó. Beleza? Pode tacar aqui, mano. Pode tacar. É pra você matar mesmo, mano. É pra você matar mesmo. Tá bom? Eita. Ficou esperto, né, malucão? Taca aqui, taca. Pode tacar, mano. Taca e derpil, velho. Mano, o cara demora um século, velho. Vou ter que ir até ele, mano. Não é possível, mano. Pronto, onde é que eu tô, mano? Pode tacar enderpeel, mano. Pode tacar enderpeel, velho. Não ligo não, mano. Aí, mano. GG. GG, mano. GG, Gustavo, noob. Mas é isso, rapaziada. Deu pra vocês verem aí como é que funciona o Skywars aqui. Já tá, tem outro mapa já. Porque aqui ele já manda você direto pro outro mapa automaticamente. Tô curtindo muito o servidor. Vamos agora ver se o Bad Wars tá aberto, tá? E se o Bad Wars estiver aberto, eu volto aí com vocês. Caso não, eu aviso. Rapaziada, então estamos aqui... né, na nossa última partida que a gente vai jogar nesse vídeo pra mostrar o servidor, tá? É, vamos pegar os famosos 8 ferros e vamos vazar daqui, tá ligado? E é isso mesmo, velho. Só quero mostrar pra vocês que não tem lag. E sim, cara, impressionantemente o Bad Wars estava funcionando. Eu achava que não ia funcionar. E, mano, eu vou fazer ponte normal aqui, tá? Não vou me preocupar tanto. O Bad Wars dos caras é bem diferenciado, tá ligado? Então, tô tranquilo. E vamos ver o que vai acontecer nessa partida, velho. Eu acredito que a gente vai perder aqui pra ele, logo pra esse primeiro cara. Porque eu não tô tão confiante, não tô meio... tipo, ah, eu quero ganhar. Mas a gente vai até lá, tá ligado? Ou será que não tem ninguém ali, mano? Acho que não tem ninguém ali, na real. Mano, eu poderia ter ido pro meio, mano. Eu vou pro meio, velho. Eu vou pro meio. Porque eu quero caçar a briga com alguém de primeira já. E já, mano, ver qual que é o proceder da situação, rapaziada. Então, ó, vamos pegar aqui, mano. Bem de boa. Vamos colocar a nossa primeira proteção na cama aqui. Ó, ó, ó. Já era, meus parceiros. Já era, parceirinho. Tamo feito da vida. Vamos lá pros caras, então. Acho que vai perder certeza, mano. Mas eu... acredito que a gente consiga fazer alguma coisa ainda. Tá, mano. Não sei muito o que fazer nessa partida, velho. Provavelmente os caras estão muito melhor do que eu, ou nem estão tentando ir pro meio. Porque, tipo, faltam dois jogadores pra iniciar a partida, tá ligado? Faltam dois jogadores. Os caras insistem em jogar, mano, aqui, mano. Então o Bad Wars deve ser top. Ó, velho. Parece que alguém teve audácia, mano. Ou não? Mano, ninguém tá indo pro meio, velho. Vou pegar essas esmeraldas e eu vou fazer a boa, mano. Já imaginaram o que eu vou fazer, né, mano? Já imaginaram. Você tá ligado? Vocês são... top, vocês são 3 mil de QI. Eu vou pegar essas esmeraldas, velho. E eu vou direto pra ilha de alguém, meu parceiro. Nossa. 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 Xandão, corre. Tô correndo, mano. Tá fazendo o máximo aqui, mano. Que me... nossa, esse cara aí tá tentando ganhar de nós aqui na Troia, rapaziadinha. Tá tentando ganhar de nós na Troia. Se tu não te, se tu tiver picareta... não, nem ferrando. Preciso nem falar nada, né, mano? Esse cara... nossa, ele ripou, mano. Nossa, ele ripou muito. Meu Deus do céu, Berg. Tá, mano. Aqui, mano, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai fazer a boa, mano. Não vai fazer a boa essa partida. Eu tô sentindo que a boa tá vindo, mano. Então, olha só. Ó, vamos pegar umas... enderpeel, pegamos enderpeel, pegamos tudo. Mano, só faltou qual? Armadurinha, né, mano? Ficar compatível com aquele cara, velho. Não, aquele cara eu quero eliminar, mano. Esse cara me focou. Morreu sozinho e agora vai morrer pra mim de novo. Vai perder a cama pra mim, vai perder os bagulho e tudo dele, mano. Pode ter certeza disso, mano. Pode ter certeza, anota, velho. Se isso não acontecer, na moral, velho. Nossa. Nossa, mano. Corre, meu parceiro. Corre, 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 valeu, valeu pelo hit, valeu, valeu, valeu. Tamo junto. Tamo junto. Ah, não, mano, ô, ô, que isso, mano. Você tá ajudando o cara, irmão. Tu tá ajudando o mano. Ah, tá, mano, cê é louco. Eu jurava que tava ajudando ele, velho. Cê é louco. Sabe que os caras tão tretando ali. Nem tão percebendo que eu tô chegando na ilha dele. Olha lá. Olha lá. Olha lá.
mano. Já toma, tchau, mano. Oxe, o que esse cara... Mano, não fui eu, não fui eu, te juro. Isso, meu garoto, vai na Ilha do Rosa, mano. Rosa atormentou você, tu tem que ir na Ilha do Rosa cobrar ele e falar assim, mano, qual que é a tua fita, mano? Qual que é da fita? Isso, qual que é da fita, mano? Cobra ele, pode cobrar. Eu deixo. Isso aí. Tá, vamos deixar a TNTzinha aqui de presente. Vamos vazar aqui. Fechou. Aí o cara vai fazer o quê? Vai tentar proteger? Sério mesmo? Não, né? Tá bem. Tá bem que não vai tentar proteger, porque não ia conseguir. Porque aqui é Super Xandão, né, mano? Aqui é Super Xandão, mano. Será que não vai fazer a boa essa partida aqui, mano? Aqui, mano, a última gameplay, velho. Eu posso tentar fazer a boa, né, mano? Fazer a boa de ganhar, será? Mano, só se for rápido, mano. Se não for... Mano, falta 4 ilhas, mano. Aí não dá nem da graça, velho. Mano, eu vou pra ilha do Kaique Flex, mano. Por quê? Porque eu vou ir, mano. Isso mesmo. Mano, o branco, velho. Que isso, branco? Mano, que o branco fez ali, mano? Mano, eu não vou no branco não, velho. Vou eliminar o cara que tiver mais forte aí. Que eu tiver vendo assim, mano. Esse cara aqui merece ser eliminado. Tá ligado? Nós é o azul, falta 3 times, certo? Nosso azul tá ali, ó. Tem mais ninguém vindo pra nossa ilha. Cara, nós tem que eliminar alguém, mano. Nós tem que eliminar alguém, mano. Ah, mano, deve ser o amarelo, velho. Eu acho que o amarelo realmente vai ser o eliminado dessa partida aí, cara. Acho que o amarelo é o que tá mais forte, né? Ou não? Ou não? Ou estou enganado? Ah, velho, eu vou ganhar essa partida, rapaziada. É isso, mano. Se ficar grande o vídeo, sinto muito. A vida é complicada às vezes. Mas eu vou ganhar essa partida, mano. Eu vou fazer a boa. Vou fazer a boa. Porque o amarelo tá fora da ilha. Nem tá vendo nada. Então, mano, eu vou chegar aqui bem de boa. Né? Safezada, mano. Safezada. Vamos quebrar a cama dele aqui. Bem tranquilinho. O amarelo tava fora da ilha. Tava moscando. Então tomou, mano. Provavelmente vou perder a cama também. Mas eu não tô ligando muito pra cama. Porque eu tenho uma Enderpeel, velho. É isso que vai fazer eu ganhar a partida. Vocês vão ver, mano. Enderpeel é uma parada que é muito... Aí, ó, falei, mano, falei. Minha ilha ia ser destruída de uma forma ou de outra. Mas agora nós vai lá, elimina amarelo, sobra quem? Nós e mais 2 times, que é o branco e o cinza, né? Então vamos que... Oxi! O branco tava na minha ilha, velho. O branco tava na minha ilha também. Ô, branquinho. Eu vou te focar, meu parceiro. Eu vou te focar, mano. Alô, Kaique, tamo junto, mano. É nóis. Nem sei, obviamente não era o Kaique Flex, né, mano, mas... Tchê, eliminou aqui, mano. Aí imagina o Kaique Flex, tá ligado? Fala assim, mano, você matou no teu vídeo ainda, mano. Mas, cara, a gente vai direto nesse branco aí, mano, qual que é a fita? Ah, mano, tava me focando nesse branco, mano. Fechou, mano. Vamos mostrar pra ele aqui a pegada do Jonga. Cadê, mano? A pegada do Jonga eu vou mostrar pra ele agora, rapaziada. Então, mano, pra finalizar o vídeo daquele jeito, eu vou deixar o cinza ganhar, mano. O cinza não perturbou minha vida. O cinza não perturbou minha vida que nem você, não, meu parceiro. Oxi, o cara... Oxi. Tá bom. Ripou, hein, mano. Ripou. Mano, esse cara vai perder a cama tão bonito. Mas tão bonito, mano. Tão bonito. Que não tá nem ligado, mano. Ó, ele vai ficar meio pá. Toma. Não, nem ferrando com o Enderpeel. Ah, acertei, né, mano. Tá de sacanagem. Mano, como é que esse cara tá com um regen, mano? Mano, ele vai perder a cama, velho. É isso, mano. Quero nem saber. Mano, fechou que fechou, mano. Esse cara veio ali, veio por lá, agora não vai por aqui. Mano, na moral, ela vai perder feio pra esse cara, velho. Tô ligado, mano. Esse cara joga bem, pelo menos. Nossa, ripei. Beleza, mano. Será que nós ganhamos desse cara ainda, mano? Nossa, meu parceirinho. Mano, beleza, velho. O Clayton não... perturbou, a gente tá lagado. O Clayton merece ganhar essa partida. Então vamos mudar essa partida pro Clayton, mano. Clayton, tamo junto, meu parceiro. Toma a partida pra você, mano. Você ganhou a partida, mano. Nice. Xande FPS matou 8, fi. Xandão é como? Bolado. Mas tamo junto, rapaziada. Esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado dos 3 servidores aí.
E é nóis, mano. Que você não deixou like até agora, mano. O que você tá fazendo, cara? Deixa o like na moral, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha com geral. É nóis, tamo junto! Felt like the fire burn me for me. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better.